Ciao. Ciao. Dia lindo em Santiago. Hoje, pela primeira vez, eu e a Tayla vai fazer um esquema de cada macaco no seu galho. Ela queria ir numa farmácia, numa drogaria que vende os cosméticos da marca Boots. E eu queria ir no Museu de Belas Artes aqui de Santiago. Por causa do feriado, os nossos planos foram atrapalhados e é por isso que a gente está correndo tanto. Hoje é nosso último dia, a gente tem que pegar o avião às 4 da tarde, então a gente vai sair de casa mais ou menos uma. E aí eu tô indo, antes de ir pro museu, eu tô indo me despedir da Plaza de las Armas, que pra mim é o lugar mais bonito da cidade. Tá rolando manifestação de novo, eu não sei qual é o motivo, mas pelo barulho dá pra saber. Gostei muito desse prédio, ele tem uma estética meio italiana. A boa notícia é que o museu é de graça. A má notícia é que não dá pra filmar. Tô indo guardar a câmera. Thank you.
Thank you.